Você que está preparando seus geladinhos para um evento ou para a semana, eu vou te mostrar como fazer a produção ficar bem rápida. Essa envasadora manual que eu uso para envasar as bases dos meus geladinhos, dá a quantidade certinha no envase para os geladinhos ficarem todos perfeitos. É só baixar a alavanca aqui, ó, que ela já está na quantidade certa e correta para os geladinhos. Essa é a seladora manual, ela já vem com um suporte para o geladinho, é uma praticidade muito grande porque ela já vem com a base aqui para estar segurando, já sela na quantidade certa, não faz sujeira e ela é perfeita na selagem, que sela todos os geladinhos. A espessura da selagem é perfeita, ela evita o vazamento e evita também o desperdício. Para o congelamento do meu geladinho, eu uso o ultracongelador da Cetro, que em 50 minutos ele deixa o meu geladinho numa textura perfeita para a venda. Vem adquirir esses produtos, vem adquirir essas máquinas. Acessa lá o canal da Cetro Máquinas. Obrigado, tchau, tchau, galera!